Olá, meus amores! A Michelle voltou aqui pra gente fazer o som de mais uma letrinha. A letrinha de hoje é essa daqui, que a tia chama de lápis. Vamos ver qual é o som que essa letrinha faz? L, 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 L. Olha como é que a minha língua fica aqui, ó, atrás do dente, ó. L, eu levanto a língua. L, L, L. E se eu juntar esse som com as vogais? Vocês lembram qual é o som das vogais? A tia, ó, essas aqui que estão aqui embaixo, ó, que a tia tá botando aqui. Você lembra qual é o som que elas fazem? Então vamos, só para relembrar. A, E, I, O, U. Agora vamos juntar o som do lápis junto com o som das vogais? Vamos ver como é que vai ficar? Então vamos lá. Lá, Lé, Li, Ló, Lu. Muito bom! Agora a gente vai pensar nas palavrinhas que começam com essa letrinha. Vamos lá? Deixa eu pensar aqui, ó. Lápis. Lápis começa com L, L, L. Vamos pensar em outra que com a mim começa? Leão. Leão. Leão começa com L, L, L. Deixa eu ver aqui, ó. Limão. Limão também começa com esse som, ó. Limão. L, L. Viu? E loja. Loja também começa com esse som. L, L, L. Loja. L, L. Viu? E lua. Lua. Lua também começa com esse som. Agora eu desafio vocês a pensarem em outras palavrinhas que também começam com esse som, tá? Aí eu quero que você me mande, tá bom? O que vocês pensarem assim, deixa eu ver aqui, o que começa com som, com esse som que a tia tá fazendo? Aí vocês mandam pra tia, tá bom? Ó, um beijo bem grande pra vocês e vamos treinar o sonzinho do lápis. L, L, L. Beijo!